online hoje a um dos lugares mais cobiçados aqui da nossa cidade de São Paulo, que é o Teatro Municipal, olha só. Mas antes da gente ir visitar, eu vou contar um pouquinho da história para vocês, tá? O Teatro Municipal, ele foi construído lá em 1900 em Guaraná com Rolha, há muito tempo atrás, e vou contar a data certinha. E ele surgiu da elite paulistana que ia para fora do Brasil, ia lá para Paris e via aqueles concertos nos teatros lindos que tinham lá, e eles queriam um igual aqui em São Paulo, que estava começando a virar uma grande cidade mesmo, né? Tinha muitos barões de café, a gente exportava café. Então ela estava virando uma grande cidade mesmo, com muitas coisas culturais, com uma alta sociedade, né, o high society da época. E aí um barão que tem até o nome de uma rua com o nome dele ali no centro. Quem já foi aqui no centro da cidade, levanta a mão. Quem já foi no centro? Quem mais? Tchan, tchan, tchan. Eu não. Quem andou numa rua ali no centro que chama Barão de Tapetininga? Não? Não conhecem? Não, eu não. Tem uma rua ali no centro que chama Barão de Tapetininga, que é o nome do barão que era dono de quase todo aquele pedaço ali do centro na época. Ele era dono de todas as terras ali. E aí, por conta de uma isenção do governo da época, lá em 1902, por aí 1905, mais ou menos nessas épocas, ele resolveu doar um espaço, uma porção de terra dele, para que se construísse o Teatro Municipal. Então ele doou um pedaço das terras dele para a construção do Teatro Municipal, que era para ser um teatro de ópera, para que acontecessem grandes óperas, né? E o arquiteto Ramos de Azevedo é que fez toda a estrutura do Teatro Municipal. Inclusive, a praça onde se localiza o Teatro Municipal chama Praça Ramos de Azevedo, em homenagem ao arquiteto que criou ali o Teatro Municipal. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para contar. Vou contando conforme o nosso tour agora, tá bom? Vocês estão prontos para conhecer mais de perto o Teatro Municipal? Quem aqui já foi no Teatro Municipal, já visitou presencialmente ou já assistiu algum concerto lá, um balé? Laura Eu já já foi? fui. Tatá Tamires já já foi. Laura já foi. foi? Olha. Muito legal. Quem sabe num momento ou outro a gente não consegue ir lá visitar e até quem sabe assistir alguma coisa lá, né? Hoje é muito difícil ter peças de teatro. Na verdade, historicamente, peças de teatro pouco aconteceram no Municipal. Ele é uma casa de espetáculos, mas é mais para ópera, para grandes espetáculos de balé, concertos de grandes orquestras, né? Poucas coisas acontecem de teatro, teatro em si, né? A Jéssica não conhece, vai conhecer agora, Jéssica. Vamos lá. Tchan, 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 tchan. Vocês estão vendo aí, gente? Vocês estão vendo? Estão? Eu estou feito. Então, a gente vai começar o nosso tour pelo Teatro Municipal de São Paulo, que fica na Praça Nossa, eu Ramos sou de boa, Azevedo, gente. ali no centro da cidade. Olha só o teatro. Aqui é o Vale, é uma praça, né? Aqui tem a Fonte dos Desejos. E aqui é o Vale do Anhangabaú. Quem já foi no centro conhece aqui. Olha que beleza. Olha só. Aqui fica a Prefeitura de São Paulo. É, Aqui Paulista Serpa.
O Shopping Light. Não, mas não deu para usar isso. Aqui fica. Não consigo entender nada. Eu esqueci o nome dessa rua, ela é bem importante. Mais para cá tem a Biblioteca Mário de Andrade. O centro da cidade, da nossa cidade, é muito cultural, gente. É muito legal. Tem muita coisa legal. Olha só essa placa aqui, que bacana, ó. Olha só o Teatro Municipal visto de cima, gente. Olha que obra de arte. É bonito, não é? Aí você tá, Aline. Agora a gente vai para frente do teatro. Vamos lá. Tchan, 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 tchan. Esta é a fachada do Teatro Municipal, que já mudou de cor algumas vezes, viu, gente? Essa cor é tida como uma ideia mais avermelhada, né? E ele já foi azul, ele já foi verde, ele já mudou de cor algumas vezes, né? Já foi restaurado algumas outras vezes, porque foi inaugurado em 1911. Olha quanto tempo que tem o Teatro Municipal. Em 1911, nem a gente, nem as nossas avós sonhavam em ser nascidas em 1911, né? Só sabia que tem alguém muito. Acho que não tem nem ninguém que a gente conhece que estava lá na época da construção do Teatro Municipal. Olha só que bacana. Tá vendo que aqui a gente tem vários izinhos aqui, pessoal? Vocês podem escolher algum deles que vai aparecer aqui uma informação sobre o lugar onde ele está. Então, aqui vai falar sobre essa estátua aqui, aqui vai falar sobre essa coluna, basicamente sobre a arquitetura do Teatro Municipal. A arquitetura do Teatro Municipal, ela é uma arquitetura eclética. O que que é isso? Eles misturaram vários tipos de arquitetura para criar o municipal. Então, ela não tem um único tipo de arquitetura, né? Ela é uma arquitetura. Ela tem a mistura de renascentista, de barroco, de neoclássico, tudo misturado na arquitetura dela, dele, né? No teatro. Se alguém quiser conhecer algum desses aqui, pode abrir o microfone e falar. Ah, eu quero o izinho da coluna tal. Eu quero o izinho da escultura, desculpa. Zé, deixa eu só lembrar uma coisa. A turma que fez dança na Galeria Olido, o Teatro Municipal está bem perto da Galeria Olido, né? Que a Jéssica está lembrando do ônibus que ela pegava. Ela fica lá no centro, né? É, a Galeria Olido tá ali do ladinho, ó. É verdade. Aqui para dentro, ó, do lado esquerdo, mais para frente um pouquinho, é a Galeria Olido. Ô, Débora, é Oi. perto do escritório do Alga Costa, então, né? Ah, isso mesmo. Mostra o Ah, escritório, Débora. acho que eu vou mostrar quando chegar naquela sala lá, Márcia, para dar para ver Ah, melhor lá de ainda. cima. Isso. É. E aí, alguém quer conhecer algum pontinho aí aqui? Sou. Fala, fala, CNN. Yeli. Ah, e esse aqui, tem papel, CCC, papel. Não entendi. A minha mãe, assim, tem papel, você. Esse aqui, a banca. Tem papel, CCC, a A mãe dela vai sempre na rua, é isso, CNL? É. Ela vai lá Isso. no centro, né? Ah, que Sim. legal. E ela já foi no municipal? Epa, tá, é você, tá? Bom, ninguém quer conhecer nenhum I aqui? Eu vou deixar a equipe então escolher. Eu queria conhecer a parte central dele. A parte central. Tem que abrir o microfone. Se você Tem não algum abre. que eu já vi. Microfone aberto aqui. Ei, família, você quer conhecer algum desses itens aqui? Eu quero conhecer
Primeira porta que você tá, é piscando. Essa aqui? Ou essa aqui? Isso. Aqui a gente já vai entrar, então já vamos entrar. Depois vocês podem fazer o tour e conhecer cada exinho desse, que tem uma história bem legal. Vamos entrar. Tcharam! Nossa! Estamos dentro do saguão do Teatro Municipal. Olha só. Eu tenho uma coisa interessante para vocês. Eu já fiz uma peça aqui em cima, ó, nessa escadaria aqui. Vocês acreditam? A gente... Acredito! No centenário da semana de 22, a fazer uma intervenção no municipal, e a gente fez uma intervenção aqui na escadaria. Foi muito legal. Eu não tenho vídeo, eu adoraria mandar mostrar para vocês, mas eu não tive tempo de pegar no HD da companhia para mostrar. Mas é muito legal o Teatro Municipal. E vamos lá. Você viu, linda, o tapete vermelho? Que lindo! Agora a gente está entrando na sala de Ana, que tem essa escultura, gente. Lá tem essa escultura que são as deusas que representam as artes da mitologia grega. Olha que legal. Muito legal, né? Então, aqui temos essa sala onde podemos sentar e conversar, esperando o espetáculo. Olha que legal, aqui tem uma mesa redonda que dá para ler um texto em coletivo. Olha que legal. Fica em pedra, né, Dê? Sim, olha só. E aqui tem mais a arquitetura, tem um pouco, né, das colunas gregas, tem um pouco de barroco aqui dentro, esses vitrais, né? A própria estátua da Diana, que tem essa coisa grega mesmo, da arquitetura. É muito misturado, né? Você tem na mesma sala o neoclássico, o barroco e o renascentista, tudo misturado na mesma sala, e fica lindo. Fica muito bonito. O chão, né? O chão todo... Olha essas cadeiras, gente. Eu adoro, o Teatro Municipal é muito bonito. E aí, vamos andar mais um pouquinho? Vamos ao restaurante? Alguém está com fome? É o Marcos. Olha só o restaurante do Teatro Municipal. Ai, ó. Alguém quer um cafezinho? Vamos pedir um cafezinho aqui? Olha só os detalhes do teto. É o design dos irmãos Campana, do teto, que foi restaurado. Olha só que bonito. É muito legal a gente observar toda a arquitetura e todas as coisas. Olha o formato desse espelho. Que bacana, né? Vocês estão gostando, gente? Estou vendo todo mundo quietinho, só observando. Está todo mundo super atento. Eu estou vendo um monte de olhinho brilhando aqui, seguindo o seu passeio. Carlito! Tá lindo, olha, né, Ti? É o mesmo piso, mas com cores diferentes. Olha que legal. Débora. Andresa. Tem como congelar essa imagem ali, no cantinho? Qual cantinho? Da direita, da esquerda? Essa parte aqui, que tem a última mesa. Congelar a imagem? Dá para parar, ficar parada ali na imagem. Não é congelar, é parar mesmo, tô brincando. Desculpa aí. Aqui, no cantinho aqui?
Essa barraca aqui, ó. Não tem negócio marrom? Tem que dar um zoom aí. O que que você quer ver de perto? É uma vidraça. Ah, acho que é a janela que ela tá querendo ver. A janela aqui? É no outro lado. Vai indo, que eu vou falar. É a hora que vai você indo. Vê, você grita, ela para. É, vai indo. Aí não, é outra vidraça. E tem para ir para outra sala. É na cozinha mesmo. Aí, aqui, ó. Vai aí. Congela aí, ó. Para aí. Isso, aí mesmo. Eu lembrei da atividade que a gente fez da Cris, que falou na quinta-feira, que a gente foi no mercado municipal, você lembra? Que tinha vidas com imagens, um desenho. Eu lembrei dessa atividade. Ah, é? Mas foi com a nossa Cris aqui? Com essa Cris? Foi. Que me lembro. Atividade? Fala de novo. Tá no mercado municipal. No mercado municipal? Vocês foram fazer uma atividade no mercado? Uma visita. Ah, é? Desculpa aí. Foi na cidade. Você lembrou, que legal. Eu lembrei. É do mercado municipal que você foi? Foi, que a gente visitou uma tem vitral assim também? É assim, mais ou menos assim que eu lembrei. Você sabe por que ela está falando isso? Porque o mercado municipal tem um vitral enorme também. Sim, que deve ser da mesma época. Isso que legal, ela está relacionando. Mônica, o vitral de lá com o vitral daqui. Muito bom, então, legal. É o mesmo arquiteto. Olha que massa. É o mesmo arquiteto. Olha, nossa, que legal. Nossa, Mônica, que legal ter feito muito essa relação. Bom, eu anotar aqui isso. Eu confundi o projeto, tá, gente? Desculpa aí, foi mal. Imagina, foi ótimo. Não, foi um presente essa relação que você fez aí. Ela foi atrás da janela, porque é muito parecido mesmo, Débora. Legal, hein? Ó, gente, as esculturas de bronze aqui são as deusas que representam as artes. Não era a Diana, eu que confundi. A Diana é a deusa da guerra. Essas são as esculturas que representam as artes. Bem na entrada, ó, tá vendo? O que elas estão segurando aqui. Tem instrumento, tem uma harpa na mão dela, tem... Ela tá segurando o castiçal, como se a arte iluminasse, né? São esculturas de bronze. Aqui também, ó, tem uma panderola, tem um violão pendurado, também segurando a luz, iluminando. Elas são figuras que representam a arte aqui nesse saguão. Olha que bacana. E aí, vamos são subir? Gregas, né? Vamos são subir? Gregas? São inspiradas em deusas greco-romanas. Ah, greco-romanas. Eu peguei aqui, mas tem os nomes tão diferentes. Tem muita coisa diferente, tem muita informação, muitas informações e cada uma diferente em relação ao municipal, assim, eu tive que fazer uma busca bem... Vamos lá, vamos entrar então no frontão, tchan, tchan. Subimos as escadarias e damos de cara com o frontão. O frontão é o primeiro camarote, antigamente... Quem tinha muito dinheiro é que conseguia ficar nesse lugar. É considerado o melhor lugar da casa. Hoje em dia é a sala das autoridades. Então, só quem consegue acessar esses camarotes são os prefeitos e governadores e ou secretários, pessoas que são autoridades da nossa cidade, né? O nosso Gustavo Paulino, que já trabalhou na prefeitura, já teve o privilégio de assistir uma obra dentro desse camarote, que é um camarote muito legal. A gente nem consegue entrar online, olha só. Então... E aí aqui vai para os banheiros.
Tem um espelho. Então, aqui é a entrada dos camarotes principais, né, do Teatro Municipal, que hoje são dos prefeitos e governadores, autoridades. Vamos lá. Aqui nós temos o Bar Foyer. Então, antigamente as pessoas iam para o teatro antes da ópera, iam no bar, tomavam um licor, tomavam alguma coisa, conversavam, para aguardar a ópera, era um grande evento, né? Olha só, as cortinas, tudo é muito antigo e muito, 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 muito detalhado. Agora a gente vai aqui, ó, na varanda. E olha a vista da nossa cidade aqui, da praça e do Vale do Anhangabaú, o Shopping Light que eu já tinha falado. E sabe o que, que fica aqui nesse prédio branco que vocês estão vendo aqui? Todo mundo está vendo esse prédio aqui? Que eu estou clicando, que eu estou balançando aqui com a mão? Vou até dar um zoomzinho aqui. Vocês estão vendo esse prédio? Estão vendo? Eu sei. 18º andar desse prédio. É 18º, né, Márcia? Márcia? Eu acho que é 11º, não é? Acho que é no 11º. É, 11º, né, amor? Isso, é o escritório do Olga Coy. Falei. Isso, Momô! É o escritório do Olga Coy. Então, o 11º andar desse prédio aqui é onde fica a nossa sede, é o nosso escritório, onde o pessoal lá trabalha diariamente para manter aí nossas oficinas e fazer as coisas acontecerem para todo mundo. Para tudo isso aqui acontecer. Muito legal, né? A gente consegue ver, inclusive, o prédio do, que é a entrada do outro lado, na Rua São João. Mas aqui é o prédio do Olga Coy. Olha que legal. Então, vamos lá, vamos andar. Vamos para o Salão Nobre. Aqui é o Salão Nobre, onde também dá para esperar a apresentação, e aí quando vocês fizerem o tour sozinho, é só clicar no i que aparece tudo especificado, quem fez o espelho, de onde veio, todas as obras, ó, tem o Fauno aqui, o Fauno da mitologia grega, gente, ele é metade humano, metade bode, e um Fauno é o Dioniso, que é a figura grega mitológica que representa o deus do teatro. É muito legal um dia a gente contar essa história com mais tempo para vocês, mas é legal ter aqui, ó, um Fauno para vocês verem como é. Olhe para cima, olha o teto da sala, do Salão Nobre, olha que legal. Diferente, né? É muito adornado, é muito, muito detalhe, né? E aí, esse então é o Salão Nobre e vamos andar mais um pouquinho. Aqui é a continuação do Salão Nobre. Olha lá os vitrais, Momô. Que tem a mesma linha, né, de design do municipal. Olha essa porta, gente. Olha essa porta, que bonita. Eu amo essa sala. Minha favorita. Olha, já é a sala favorita de Lari. Estão gostando? É tudo muito dourado, né? As cores todas combinam. É muito bonito. Arquitetonicamente é muito lindo. Seguimos aqui no Salão Nobre. Não estou conseguindo sair do Salão Nobre, gente. Vamos sair aqui. Sala Branca, que é uma sala... Aqui, acho que para tomar um chá, né? Não conversar. Não sei o que era feito aqui antigamente, mas tem uma obra de arte aqui na parede. É um quadro.
do Valério Vieira, que é uma noite de... Ah, é a noite de inauguração do Teatro Municipal, no dia 12 de setembro de 1911, ó. Pena que não dá para ver tão bem assim o quadro, mas quando a gente for lá presencialmente, a gente vai ver ele bem de pertinho. Logo menos, né? Vamos para a sala dos bustos, que são bustos porque tem essas cabeças aqui, né? O busto dessas figuras, que também não dá para ver o nome para saber quem é. Ah, o Giuseppe Verdi é um artista, é um compositor, olha que legal. Tem uma obra dele aqui, até se a gente quiser e der tempo, a gente pode assistir um pedacinho, que é uma obra muito importante para o Teatro Municipal. Os outros nomes eu não consigo ver quem é, mas são figuras aí importantes para a história do Teatro Municipal. Com certeza deve ter o Ramos de Azevedo, com certeza, aqui nessas cabeças aqui, nos bustos. Vamos para a cúpula! Essa cúpula é uma sala de ensaio, né? É uma cúpula adaptada para se ensaiar. Porque pode correr, pode rolar no chão, os bailarinos podem fazer o que quiser, com mais liberdade do que a sala de espetáculo mesmo, né? Para ensaiar, para criação, é um espaço mais adequado, né? Quando estiver pronto, eles vão para a sala principal. Vamos assistir um trechinho aqui de um ensaio, gente, do coro lírico. Vocês estão ouvindo o som? Não, não tô dando para ouvir. Agora pausou, mas não sinto. Peraí, deixa eu fazer uma coisa para ver se vai rolar. Não. Você compartilhou a tela junto com o som, Dé? Ou só a tela? Qualquer coisa é só apertar em compartilhar a tela e compartilhar com o som. Aí eu acho que vai. Não tá com som, espera aí. Não. Olha, quase. Não rolou. Não. Não rolou o som? Não, Dé. Não. Eu acho que é por conta do meu problema de áudio. Lari, você não quer compartilhar essas partes especificamente? Eu te mando o link agora. Manda aí. Quando for essas partes, a Lari vai compartilhar com a gente. Tivemos um problema técnico, gente, rápido, vamos resolver. Acontece com visitas, não é? Vamos lá, vou falar aqui, peraí só um minuto. Larissa, tudo bem? Ó, tô te passando aqui para você compartilhar com a gente aqui no nosso, os nossos áudios, tá bom?
Tudo bem, só um minutinho, tá? Vou abrir aqui. Vamos fazer acontecer. Enquanto isso, tá? Enquanto a gente resolve esse problema técnico, quiser contar alguma coisa do que viu até agora, fiquem à vontade. Estão curtindo o tour? Odé! Rapidinho. Oi. Eu já fui uma vez é teatro principal brasileiro. É musical. O que que é, Tatá? Eu já fui uma vez teatro principal musical brasileiro. Um musical chamado Brasileiro, ela foi assistir. Deve ser o Brasileirinhos, eu acho, sabia? Ah, que legal, Tamires. Você foi lá no municipal assistir? Sim, é musical. Muito bom. E você gostou? Sim, adorei. Tirou foto? Ou não podia tirar foto? Tem uns que não podem tirar foto. Não, não podia tirar foto. Ah, que pena. Mas tá aí guardado na sua memória, não tá? Sim. Boa. Ô, Débora. Oi. Aquela parte que estava mostrando pra gente, que pode rolar, saiu aí. Lembrei da gente, se fosse a gente saísse lá, nesse espaço, para fazer um dia apresentação de teatro lá, né? Já pensou? Mas no Teatro Municipal só se apresenta a Companhia de Balé de São Paulo e algumas orquestras. E óperas convidadas, às vezes vem ópera de fora apresentar lá. É muito difícil teatro. É muito difícil a gente conseguir um dia apresentar no Municipal. Mas eu lembrei um pouco de vocês. Ah, deu para lembrar, né? Da gente rolando no chão na oficina, né, mamô? Ai, que gostoso! Saudade! Ficar descalço lá na Galeria Olido, né? Ou no, na Osma de Andrade. Nossa, que saudade. Em breve, quem sabe, isso não aconteça de novo, né? Você já tomou a segunda dose, logo, logo todo mundo está imunizado. Olha só, estamos caminhando. É. E aí, Lari, conseguiu? Alô, Larissa? Oi, técnica! Você conseguiu? Tô adorando vocês duas. produção? Guarda, eu lembro desse problema aí também. Teve problema até quando fui terminar o projeto em Batucada, né? Deu problema até. A Mônica é muito boa. Aqui na nossa na equipe que está acostumada justamente a rolar no chão do teatro, teve que lidar com isso aqui da internet, foi uma questão, né? Foi uma questão. Mas a gente está aprendendo bem. Os nossos equipamentos... Eu entrei desse dia, desse episódio aí. Não é, Momo? É parte, né? Ossos do ofício. E aí, pelo que há. Produção? Bom, eu vou continuar o tour, então, enquanto Lari procura, tenta achar lá. E aí a gente volta nessa tela depois, beleza? A gente volta nessas outras imagens de áudio. Vamos para outra sala enquanto isso. Depois a gente volta aqui e ouve... Voltei. Opa, voltou? Deu certo? Vamos ver, vou tentar compartilhar aqui para ver se rola as duas coisas. Ou é um ou é outro. Vamos tentar, galera, vai dar certo. Espera aí. Vamos lá, estão vendo aqui? Tudo certo? Não, travou. Travou? Nada? Nada. Lari, vamos fazer assim. Eu vou... Aí, foi.
Opa! Tá devagar, mas tá indo. Deixa eu tirar o meu vídeo. Peraí, que eu acho que fica mais... Que bonita essa foto, Lari. Obrigada. Vamos ver, vamos ver. Tá indo? Tá indo. Vou voltar aqui. Vamos lá. Legal. Ah, vocês não ouviram nada do que eu falei, né? Meu microfone tá desligado. É muito legal, gente, imagem. Ó, vou fazer assim, como dá uma travadinha, Lari, o seu, a gente vai, eu vou passar a fazer o tour inteiro. E no final, a gente mostra todos os vídeos que tem no Teatro Municipal. O que, que vocês acham? Para ficar mais dinâmico. E aí, ótima ideia. Depois a gente pode mandar o link para eles. Quando eles, o que eles não conseguirem assistir, eles podem entrar também, né? Ah, isso é legal. Eu acho que é o mais legal é fazer esse tour sozinho depois e descobrir coisas que a gente não consegue ver na oficina. Façam isso depois, gente. De verdade, vale muito a pena fazer os passeios virtuais. Tem mais coisa do que no passeio presencial, que dá para descobrir espaços que a gente, às vezes, nem tem acesso no presencial, que é geralmente o saguão, o salão nobre e lá dentro, só. Os outros espaços, aquelas salas que a gente visitou agora, raramente você vai conseguir ver numa visita. Então, vamos continuar. Estão vendo aí? Depois a gente vê esses vídeos. Vamos para o foyer. Olha esse foyer. O foyer é o espaço de dentro do teatro, onde as pessoas se acomodam para assistir a apresentação, né? Aqui. É ralito. Camarote, o foyer. Lindo, né, Tiago? É lindo, não é? Maravilhoso. Tem uma coisa muito interessante da gente prestar atenção aqui nos camarotes. O foyer é o último lugar, é a última galeria do Teatro Municipal. E antigamente, aliás, até hoje, é considerado o lugar menos privilegiado do teatro. Tem uma coisa, uma questão no Teatro Municipal que eu não curto muito, não, mas acho que é importante a gente saber e falar sobre isso, que é uma divisão de classe muito grande que rola aqui no Teatro Municipal. Antigamente era assim, até hoje é assim, onde o lugar privilegiado, o ingresso mais caro, vamos pensar assim, é o da plateia, que tem essa visão de frente, né? Que tem o impacto da peça é feito voltado totalmente para a plateia de frente, né? É um palco italiano. O palco italiano é esse palco, esse tipo de palco, que é um retão, assim, para o público, né? Isso é um palco italiano. Aqui, antigamente, tinha um camarote também,
que era um camarote muito especial, que foi substituído por um órgão que corta aqui o palco, ó, ele vai de um lado para o outro, para os grandes concertos, porque como é um teatro de espetáculo mais musical, né, óperas e orquestras, então ele foi feito na restauração esse órgão aqui, que é muito bonito o som. Pena que não tem aqui para a gente ouvir, mas é muito legal. Então, a plateia fica o ingresso mais caro, depois, lá do lugar que a gente viu, o camarote do prefeito e do governador também, que é um lugar excelente. Aí, aqui, se a gente olhar nos camarotes aqui, vai mudando até o tipo de arquitetura. Aqui, a gente tem um monte de detalhe, um monte de coisa. E aqui já vai diminuindo até chegar no final, que quase não tem ornamento, que quase não tem detalhe. Isso também é uma questão que acontece, né? Que é para diferenciar o lugar e o lugar de classe também das pessoas que iam assistir. As óperas, as orquestras. Odé, sem contar que a visão lá de cima do último lugar ali, lá em Simão, que são ingressos a preço popular, você não consegue ver o palco, você só consegue escutar a ópera. Exatamente. Não dá para ver o palco. Ali, ó, esse negócio do balcão aqui, ele fica bem na sua frente, então você não consegue ver. Só se você ficasse de pé, mas é super desconfortável. Então você acaba só ouvindo. E é o lugar onde os ingressos são a preço popular, né? Ou seja, você não desfruta totalmente do que é ver algo no municipal. Isso. Se você não pode pagar por isso, né? Isso. É uma pena que ainda seja assim. Algumas coisas não. Hoje em dia você consegue assistir até gratuitamente, né? Algumas obras, que é o acesso à cultura, que era muito limitado antigamente. Eram poucas pessoas que tinham acesso a esses espaços, a esses lugares, né? E isso está mudando, e ainda bem que está mudando. Eu coloquei essa questão aqui para dizer que está mudando, que hoje a gente consegue sentar na plateia, todo mundo, e ter acesso à cultura e às obras incríveis que acontecem no municipal. Isso é muito bom, né? Avançamos, né? O mundo vai avançando. Então, é a inclusão que vai avançando cada vez mais, a inclusão de toda a sociedade. Dá para ver o palco? O palco é pequeno. Ah, é pequeno nada, Tatá. É que aqui na imagem tá parecendo pequeno, mas ele é enorme, ele é muito grande esse palco. Eu não sei a metragem exatamente, mas ele deve ter pelo menos uns 20 metros de largura, provavelmente. Ele é bem grande, o palco do municipal. Cabe muita gente, muita gente. Eu vi uma apresentação do MIT no Teatro Municipal que tinha mais de 200 pessoas no palco. Nas orquestras tem mais de 200 pessoas. E é uma coisa legal que aqui embaixo do palco tem um calabouço, tipo um calabouço, onde a orquestra fica quando tem as óperas, né? E eles ficam, os músicos ficam aqui embaixo, tá vendo? Embaixo do palco. Eles ficam lá embaixo tocando, a acústica sai muito melhor, sai impecável, enquanto a ópera acontece aqui em cima. E aí fica aberto, as pessoas podem ver os músicos, né? É muito legal. Quem já foi assistir aqui o Fantasma da Ópera ou algum musical lá no Teatro Abril, com Olga Koss? Vocês lembram que tinha um alçapão e também os músicos ficavam embaixo e aparecia no final? No Teatro Municipal é a mesma coisa. A Mumu eu sei que já foi, a Tamires acho que também. É uma prática comum de grandes orquestras ou grandes óperas, né? Ou musicais, de ter esse calabouço onde ficam os músicos, até porque a acústica é muito melhor, e em cima acontecer a encenação. Vamos lá. Será que eu vou sair aqui? Não, aqui a gente vai para o balcão nobre. Olha esse teto, gente, eu gosto do teto. E aqui já começam a ter a iluminação, que é uma coisa que a gente vai falar ainda para vocês durante nossas oficinas, que eu acho de extrema importância também vocês aprenderem as partes técnicas do teatro. Então, aqui tem a iluminação, ó. E
E a gente vai pro palco. Tcharam! As coxias, olha que legal. Aqui onde o pessoal fica escondido antes de entrar em cena. Lembra, gente, que já se apresentou? Quando a gente ficava lá aguardando para entrar no palco, a plateia cheia. Imagina isso aqui tudo cheio de gente esperando para apresentar. Olha que maravilha. E aqui a gente tem vários vídeos de apresentações que a gente vai ver no final, que a equipe vai compartilhar. Ou vocês vão poder ver em casa. Tem o Barbeiro de Sevilha, que é lindo demais isso aqui, é muito bonito. É, é verdade. Olha só, aqui é o palco, os bastidores, né, do espetáculo, desse teatro maravilhoso. Olha, é todo feito de tijolinho, ó. Obrigado. Olha aqui, gente, quanta arara, quanta roldana tem aqui. É muita coisa. Imagina os efeitos das óperas que acontecem. É bonito, não é, gente, visto de assim? Parece uma obra de arte, vai. Muito legal. Quem está curtindo? Sou eu! Vamos lá. E aqui é como se a gente estivesse apresentando na boca de cena. Isso aqui se chama boca de cena, para vocês saberem, que é a frente do teatro, ó, bem na frente. Então, é uma boca de cena, que é como se fosse a boca mesmo. Você está bem na pontinha do palco para falar com a plateia, para apresentar. Olha que legal. E aí? Curtiram? Esse é o Teatro Municipal de São Paulo, com sua beleza, com sua arquitetura, com toda a sua grandeza. Alma! Uau! Uhul! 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 Ô, Débora! Oi! É, eu gostei das cores. As cores é assim, duas cores que parecem, né, no caso. O dourado e o vermelho, né? É, combinam, né? Eu vim vestida de teatro municipal hoje, gente. Não sei se vocês perceberam, mas tipo a cortina, tipo os acentos, ó. Eu gostei da cor dourada, que eu gosto de dourado e eu amo vermelho. Gostou, mamãe? É um look para se pensar, hein? Ou uma decoração de casa que fica bem bonito, né? São cores muito fortes, muito vibrantes, né? O dourado e o vermelho, que são vivos, né? Tem bastante dourado. Então, tudo dourado, que é o ouro, né? Representa o ouro, a riqueza. E é lindo. Isso. Vamos lá. Lari ou alguém da equipe, se conseguir compartilhar para a gente, só assistir pelo menos um vídeo de apresentação. Eu tenho aqui um outro, mas eu não sei se vai funcionar o meu áudio. Vou tentar aqui e a gente vê. Peraí. É aquele lá que eu te mandei ou você tem outro? Ou é do tour? Eu tenho... Hello! Oi, Magno. Bom dia. Tá do nosso rolê, meu amor? Mas vai aproveitar um pouquinho, vai ser legal. Deixa eu ver. Vamos ver se do YouTube rola, hein, gente? Ah, peraí. Ah, eu já entendi por quê. É só o anfitrião que consegue fazer o compartilhamento avançado, Tomás. Por isso que não dá para compartilhar com áudio, não consegui configurar. Então, eu vou mandar o link para você e você compartilha para a gente, por favor. Eu estou como anfitrião. Eu acho que é foi você que... A Márcia. Eu estava como coder. É, foi a Márcia que abriu. Mas aqui, eu estava como co-host. Então...
Que pode é fazer, que não, gente. Não é no avançado, não. É no básico, Dé. No básico, ali embaixo, está escrito assim, ó, compartilhar som. Lá embaixo, no canto esquerdo. No básico mesmo. O meu não tem. Aham. Fechou? Achei, acho que agora... Ah, eu acho que foi o áudio. Porque foi no avançado, né? Tem que ser no básico, compartilhar tela e embaixo, compartilhar som. Agora no básico. Não tem opção compartilhar som no meu, no básico. Ah! Vamos ver se agora vai. Estão vendo aí? Sim, vamos. Acho que agora vai. Vamos ver. Tudo bem. Esse cenário. Coloquei um pouquinho de cada parte, que era justamente nas mudanças de cenário, Lari, como você notou ali, que era o que era interessava, assim, enquanto encenação, né? Essas mudanças de cenário, que é o que tem atrás do teatro, aquelas roldanas que a gente mostrou, que eu falei que parecia um quadro, né? Vou tentar, então, agora voltar para o complexo, para a gente ver... Tentar ver um pedacinho e já encerrar. Parece nossa visita, mesmo, já linda. Já tá bem longa, né?
A Linda falou que parece que a gente está lá. E é verdade. Parece mesmo. É isso aí. Isso, está compartilhando. Gente, que coisa básica, né? Cadê o mas? Com problemas técnicos aqui de novo, peraí. Oi, Magno. Foi orquestra de. Não tem um parabéns com a orquestra, né, Tiago? Já pensou que chique? Verdade. A gente canta parabéns com a orquestra, hein? É verdade. É, tá desligado. Já pensou que chique? Vou por esse e depois vocês vêm em casa. Tá bom. Pode mandar pelo WhatsApp também o link. Isso, vamos mandar lá no link. Olha lá, tá tocando. É coral, né? Bom, pessoal, acho que é isso. Tem esse coral que é do Muro de Berlim também, que está bem bonito, mas é em alemão. Queria ver mais, mas acho que a gente já está no adiantado da hora.
E eu queria mostrar uma última coisa para vocês, que é em português, que eu acho que faz muito mais sentido para a gente assistir alguma coisa em português dentro do Teatro Municipal, né? Então, o último compartilhamento, eu prometo e libero vocês. Perdão. Deixa eu ver. Vocês me ouviram, né? Das coisas que eu falei? Nossa, gente. Sim. Eita, Diego, quanta coisa tu tem pra contar, hein? Ah, então agora você quer me ouvir? Eu tenho um sonho, pode sonhar? E você, sonha ainda? E quando eu clamei com meu amor de mãe, ninguém, a não ser Jesus, ninguém me ouviu. Palmas para o nosso passeio! Adorei isso! Meu primeiro passeio virtual! Adorei! Obrigada, Débora, por levar a gente para dentro de um teatro, estando dentro de casa, viu? Muito legal, gente! Foi bem legal mesmo, eu gostei bastante, apesar dos problemas técnicos da... Deus ser muito ruim com essas coisas de internet, mas acho que rolou. Espero que vocês tenham gostado de fazer esse tour. Essa última apresentação foi uma intervenção no Meet, que teve de um grupo de teatro, na plateia, e que foi muito legal. A gente só conseguiu achar um trechinho. A Lari conseguiu achar só um trechinho. Mas é isso. Se a gente achar mais, a gente manda. Vou mandar os links para vocês. Alguém quer comentar alguma coisa? Quer dizer alguma coisa do que achou, do que gostou, do que não gostou, do que gostaria que fosse? Enfim, abram os microfones. Opa! E vamos conversar um pouquinho antes de liberar e cantar parabéns para o Thiago. Eu gostei de tudo, Débora. Eu também. Legal. Ai, que lindo. Muito bom. Eu adorei o passeio. É porque da plateia e do... Eu também gostei. E da entrada. A gente vai pôr o link nos grupos, quem quiser entrar depois, passear de novo, olhar outras coisas e depois contar para a gente se viu alguma coisa diferente. Aí nas oficinas vocês vão contando, vão trazendo novidades. Eu vi algumas relações legais de cor, de lugar. E, ó... Muito legal. Fala, CNL. Esse aqui é o amigo que você se desfala. Esse aqui, ó. Ah, que legal. Ela assiste na televisão da sala, Débora. Olha que demais. Olá, não. Oi, Tamires. Sensacional. A roupa está no escritório? Já chegou lá no escritório. Pode falar para sua mãe. Já mandei recado para ela. Pode buscar lá. Está com a Raquel, seu uniforme, tá? Tá bom. Foi passear, mas já voltou. Obrigada. Bora cantar parabéns, gente? Nossa, de quem? Eu? Podemos finalizar, Débora, equipe. Bora. Abramos os áudios, todo mundo. Vamos fazer barulho pro Thiago. Cadê o Thiago? Vamos por ele de estágio para cantar parabéns. Parabéns a você. A gente começa de novo. Thiago, parabéns. Aqui para mim, gente.
ainda não estou conseguindo. Mas põe o Thiago em destaque. Eu coloco, aparece outro. Agora foi. Aê! Aude! Parabéns, Thiago! Para você, Thiago! Só de vida! Felicidade, saúde, sucesso para vocês, Thiago! Parabéns, Thiago! As alegrias! Quero ver todo mundo dançando! Cadê a música? Parabéns, Thiago! Tchau, Sinéria. Tchau, Fernanda. Beijo. Tchau, Murilo. Tchau, Camila. Tchau.